A gente tá aqui com uma i30 SW, um carro bem bonito, bem novinho, um carro muito top, show, tá bem novinha aí. Ela tá com um defeitinho bem conhecido aí pela galera aí. Ela faz um toque-toque, estralando pros dois lados aqui. Não tem luz acesa, nada lá, pessoal. Carro bem novinho, 68 mil quilômetros. Deixa eu ver se a gente consegue escutar o toque-toque. Olha, ó. Esse famoso toque-toque. Nós aqui da Vortec Car Service temos a solução para esse defeito, tá, galera? Pessoal, já troquei o acoplamento, olha a diferença de um pro outro. Esse estava totalmente sem os dentes. O carro tá montado, direção mole, sem barulho. O carro funcionando perfeitamente. Beleza, galera? Roger da Vortec Car Service aí. Vocês aí que estão assistindo nossos vídeos, que estão gostando, pessoal, deixa o seu like aí. Não deixa de se inscrever no nosso canal. Beleza, galera?